Bem-vindos a mais um vídeo do canal Senpai Recap. Essa é a parte 2 do resumo desse anime. Link da parte 1 no comentário fixado e na descrição do vídeo. Graças àquela única pedra Far, que foi dada de presente para a professora dele, o protagonista conseguiu analisar ela e criar uma fórmula dela, assim criando dezenas daquela mesma pedra. O pai dele tinha chamado para a sala de treinamento para eles conversarem no particular. Pergunta para o protagonista o que ele achava da Tate. E durante esses dois últimos anos, desde a chegada da Tate, o pai revela que todo esse tempo ele tem observado ela, e pode dizer com total confiança que ela não é uma espiã de uma região rival. Mas mesmo assim ele admite que é uma coincidência que ela, uma pessoa com potencial mágico incrivelmente alto, por acaso entre no território da família deles. E depois de revelar isso, fala que agora é a hora do verdadeiro teste para o Prota, que é enfrentar o próprio pai. Apesar da juventude e experiência do Prota em sua vida anterior, o pai dele prova ser um oponente muito difícil. Ele só conseguiu vencer o pai, dando o máximo de si, mas mesmo assim, o pouco não perdeu. Depois disso, várias cenas do Prota junto com seu pai fazendo o trabalho da família. Após inúmeros trabalhos, recebeu o teste final. E o pai falou que para facilitar seu trabalho, o Prota terá que assumir uma identidade falsa como membro da família comercial Balon. Durante uma festa de celebração, pelo fato do Prota ser o membro mais jovem da família que vai fazer o teste final, um dos membros discorda da decisão que ele será o próximo líder da família e desafia o Prota para um duelo. Facilmente o Prota derrotou ele, mas após as coisas se acalmarem, o protagonista foi conversar com ele e o convidou para ser um dos seus cavaleiros, quando ele for líder. O Prota o presenteia com uma espada especial para que ele possa continuar seu treinamento como cavaleiro. Eu particularmente gostei desse desfecho, porque na maioria dos animes, esse personagem secundário ia ficar enchendo o saco do Prota durante o resto do anime. Na manhã seguinte, Ryug e Tate parte da casa da família e começa sua jornada para aquela cidade. Os dois começam suas novas vidas na região de Balon. Maha, uma jovem criança de cabelos azuis, estava junto com suas amigas, vendendo guias para turistas da cidade. Após um dia cansativo de trabalho, ela e suas amigas estavam planejando seus passos futuros, até mesmo sobre comprar uma casa. Essa garota era Maha, e assim como todas as outras garotas, ela era órfã. O pai era um comerciante bem sucedido, mas infelizmente foi assassinado por alguém próximo à família quando ela era muito jovem. Nos momentos finais, seu pai falou para ela não confiar em ninguém facilmente, a menos que ela conhecesse a pessoa a fundo. As coisas estavam indo muito bem, até que um grupo de homens apareceram e tentaram sequestrar elas. Em um ato de coragem, Maha avança para cima deles e consegue fazer com que algumas amigas fujam. Infelizmente, ela foi capturada, junto com algumas amigas dela. Foram forçadas a trabalhar pesadamente. Quando falhava em alguma coisa, apanhava. E além do abuso físico, o pior ainda estava por vir. Diversas amigas dela foram vendidas para satisfazer clientes. Noemi, uma das amigas de Maha, foi uma dessas vítimas. E depois de algumas vezes acontecendo a mesma coisa, ela cortou o próprio rosto com uma foice, já que assim ela pensava que não fosse mais ser convidada. Passaram-se 2 anos, desde que foram forçadas a vir para esse inferno. A garota de cabelo azul, até o momento, só tinha sofrido abusos físicos. Mas de madrugada, ela escutou a conversa de um dos adultos que ela seria a próxima a ser vendida, já que ela tinha acabado de completar 12 anos. No dia seguinte, após ter escutado aquela conversa, ela estava prestes a fazer a mesma coisa que a amiga dela fez, que era cortar o próprio rosto. Quando de repente, usando seu novo disfarce, aparece o protagonista e impede dela fazer aquilo. Ela foi imediatamente captivada pela aparência e pelo sorriso caloroso mostrado pelo seu salvador. E desde a morte de seu pai, ela estava constantemente procurando alguém para confiar e salvá-la de sua terrível situação. Foi aí que ela conheceu seu príncipe encantado. Após isso, o Prota comprou ela, mas o comerciante falou que era para esperar 3 dias para ela estar pronta. E como era esperado, o comerciante descumpriu sua palavra e o vendedor queria brincar com ela, e até mesmo planejava vender ela por um preço maior. Depois de ser sequestrada, e antes de acontecer o pior com ela nas mãos desse comerciante, o protagonista aparece e rapidamente mata os 3. Agora ela gostava mais ainda do protagonista. Eu via como seu príncipe encantado e salvador. Voltando para o orfanato, o protagonista conseguiu consertar o rosto da menina que tinha se cortado com a foice. Começa com o protagonista examinando uma pessoa, que é o seu irmão mais velho. Após isso, uma pessoa entrega o papel de adoção da garota de cabelo azul. O Prota acabou tendo uma ideia de criar uma loja de cosméticos a fim de aumentar os lucros para a família e financiar suas funções de assassinato.
Ele também apresenta loções, hidratantes e doces para o novo mundo, dando sua loja, Orna, um grande aumento nas vendas e uma enorme vantagem no mercado em apenas 6 meses após a sua abertura. E praticamente todas as funcionárias da loja eram as amigas que sofreram junto com Maya, a mina de cabelo azul. No entanto, espiões contratados por empresas rivais tentam se infiltrar na casa do Prota para descobrir os segredos de seu sucesso. Com a ajuda das suas duas subordinadas, ele captura pelo menos um espião, mas é incapaz de obter informações úteis dele, mesmo quando o sujeito à tortura. À medida que seus negócios crescem, ele sai temporariamente da cidade e vai visitar sua professora, a Dia, para aumentar seu conhecimento mágico. Ao decorrer desse episódio, as duas inúmeras vezes dormiram junto com o protagonista. Em quase todas as noites, não aconteceu nada, exceto pela última vez. Quando as duas acordaram, elas sentiram um cheiro estranho vindo de debaixo da coberta. Para sua própria surpresa, o protagonista deixou escapar um certo líquido branco vindo dele. Isso significava que ele não via mais suas parceiras como apenas simples peões. Ele ficou com vergonha e tentou se explicar do que se tratava. Após saber do que se tratava, as duas se ofereceram para ter relações mais 18 com ele, pois elas não têm problema em saciar sua luxúria. As funcionárias da loja do Prota estavam voltando para a loja, quando de repente dois bandidos as abordaram. Quando eles estavam prestes a roubar, ou até mesmo fazer algo pior, Marra chegou e facilmente derrotou os dois. 2 anos se passaram desde que eles chegaram nessa cidade. O negócio deles estava indo super bem, e até mesmo conseguiu uma nova aliada altamente capacitada. Como não tinha mais nada para fazer aqui, ele decidiu que era hora de voltar para sua família e continuar seu treinamento como assassino. Ele deixou a loja sob a responsabilidade da sua nova aliada, Marra. Ela planeja expandir os negócios para outras regiões, principalmente para recuperar a loja de seu falecido pai, que havia sido traído por um companheiro dele. O protagonista promete que vai vir ver ela pelo menos uma vez por mês. Antes de partir, as funcionárias foram até o protagonista e agradeceram ele por ter salvado elas daquele inferno. No meio do caminho para casa, o Prota e a Tate foram cercados por um bando de lobos. Querendo provar seus resultados do treinamento, Tate os enfrenta e derrota eles facilmente. O protagonista observa que ataques de monstros e a assentamentos humanos está se tornando cada vez mais frequente, e suspeita que o herói está prestes a aparecer. Após uma longa e cansativa viagem, e com alguns imprevistos nela, eles finalmente chegaram em casa. E sem perder tempo, o pai chamou o filho para conversar em particular. Primeiramente, o pai parabenizou o filho pelo sucesso que ele teve ao criar a loja e logo após isso, fala para o filho desistir dessa vida de assassino e fala para ele viver pacificamente como comerciante, já que ele parece que tem muita afinidade com isso. E admite que é muito velho para fazer outra coisa com sua vida e deixou o Prota escolher seu próprio caminho. E a resposta que ele deu para seu pai foi um tanto quanto impressionante. Ele opta por manter seu atual estilo de vida, não porque precisa derrotar o herói ou porque isso é a única coisa que ele quer fazer, e sim porque admite que se apaixonou pela Dia, sua professora de magia, e que não poderia se casar com ela se não possuir os privilégios da aristocracia do reino. Então, após decidir continuar no ramo, o pai deu uma missão para ele, porque até o momento o protagonista só tinha sido um assistente nas missões, mas agora ele acabou de ganhar sua primeira missão de limpeza. O alvo é um nobre que está vendendo segredos militares para reinos vizinhos, em troca de drogas que ele distribui por todo o reino. E aí, será que o protagonista vai conseguir completar a missão sem dificuldades, ou será que vai acontecer algum imprevisto e ele vai falhar na missão? Comente aí o que vocês acham que vai acontecer e espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever e até mais!